Olá meninas, tudo bem? O vídeo de hoje vem compartilhar com vocês a resenha e minha experiência pessoal utilizando o super condicionador 1 minuto da Seda. Uma novidade que chegou no mercado aí já tem o quê? Um mês, eu acho, se eu não me engano. Que eu encontrei faz 2 semanas e desde então tenho testado para compartilhar aqui com vocês. Encontrei no supermercado mundial, paguei R$13,98 em cada um. Fiz uma enquete lá pelo Instagram pedindo ajudinha de vocês, já que a marca lançou 3 opções. E daí que muitas comentaram sobre essas duas que eu trouxe, que foi a versão rosinha, super condicionador Force Brilho, e a versão azul, super condicionador hidratação máxima. A versão que ficou de lado foi a recuperação intensiva. Duas tá bom, já era o suficiente. R$13,98 numa ampola que contém 170ml de produto, eu achei R$13,98 um pouco salgado. Inclusive, ontem eu passei por uma Pacheco, se não me engano, e eu vi por R$17. Levando em consideração a marca, que bem ou mal, pelo menos na minha mente, quando lembro de seda, eu penso em produtos mais em conta. Assim como a gente leva em consideração algumas marcas de maquiagem. Tudo bem que as mesmas versões, só que de outras marcas, são até um pouco mais caras. Enfim, investi. Então, eu vou começar falando do hidratação máxima. Possui uma fórmula extremamente hidratante para cabelos secos e com frizz e contém elastina hidrolisada. Diz que em apenas 1 minuto, nosso super condicionador nutre e hidrata cada fio do seu cabelo, deixando-o hidratado, macio e cheio de vida. Esse foi o que eu mais gostei da fragrância. Não sei descrever, mas tem uma pegada que lembra um pouco da Nina Secret. Tem um fundo um pouco cítrico. Inclusive, depois de passar a utilizar o creme condicionador da Nina Secret, eu fiquei mais animadinha com seda. Então, quando sai um lançamento, eu sempre fico de olho. Esse é um dos produtos que eu utilizo e nunca tive problema, inclusive após as mechas. Não vou entrar muito no mérito de componente, mas pelo que eu vi, é um produto liberado para quem faz low pull. Só a textura de um condicionador bem levinho. E assim que eu aplico nos fios, eu sinto uma grande emoliência. Ele condiciona demais. O cabelo fica com aspecto de alinhado. Quando eu digo alinhado, gente, é cabelo assim, tá praticamente desembaraçado após enxaguar. Desde o primeiro uso, foi uma das opções que eu mais gostei. Eu utilizei a maioria das vezes após o shampoo, só utilizando esses 2 passos, shampoo e condicionador. Algumas vezes também utilizei pós-máscara para poder finalizar. A atuação das 2 formas foi maravilhosa. Hoje, inclusive, lavei com ele mais uma vez. Já comentei com vocês que eu lavo o cabelo quase todos os dias. Faço exercício de manhã e eu suo bastante. Eu molho o cabelo todo, tanto só. E, naturalmente, tem que lavar o cabelo. Então, esses são os produtos que eu tenho usado nessas 2 últimas semanas. O resultado que eu sinto é cabelo condicionado, super leve. Lembrando que não são tratamentos, são condicionadores com uma ação potencializada, digamos assim, de ação de 1 minuto, que tem, ao meu ver, função de deixar o cabelo mais bonito, condicionado, brilhoso. Já a versão Force Brilho, que é totalmente rosinha, tanto na embalagem quanto nos detalhes, e diz que é para cabelos fracos e sem brilho, diferente do outro, que é para cabelos secos e com frizz. Diz que possui uma fórmula enriquecida com arginina para o fortalecimento do seu cabelo. Apenas 1 minuto, nosso super condicionador fortalece cada fio do seu cabelo, deixando-os mais fortes contra os efeitos agressivos do dia a dia. A fragrância desse daqui já é um pouquinho mais doce. E ela lembra um produto, não sei se é da seda, mas tem algum condicionador no mercado que tem essa fragrância. Muito parecido, só não lembro agora. Textura exatamente a mesma, leve. Já nos fios, resultado pós-secos, eu senti uma certa diferença no quesito brilho, no quesito leveza. Os dois deram esse resultado, mas o rosinha em menor proporção. Eu não sei se é essa questão do Force Brilho, que ele não tem tanto o objetivo, função ou o componente que a versão azul tem, que é pra minimizar o frizz. Já o Força e Brilho, quando eu utilizei, eu já tive essa ideia de tipo assim, o cabelo vai ficar, não digo pesado, mas vai ficar com um aspecto menos levinho, menos soltinho. Não que ele tenha ficado assim, mas se comparado esse azul, eu senti essa certa diferença. Aqui vocês estão conferindo o resultado do meu cabelo, 2 semanas utilizando esses produtinhos, intercalando um dia um dia outro, então 2 dias seguidos de um. Como eu disse, muda pouca coisa entre um e outro. Não agrediu, não estragou meus fios. A sensação é exatamente a que eu descrevi pra vocês, de cabelo leve, de cabelo soltinho, brilhoso. Voltando no quesito quantidade, sinto que está acabando bem rápido, até mais do que a versão da Pantene, que era uma versão que eu era apaixonada, usava demais. Só que esse aqui com 2 semanas de uso já tá aqui, ó. Esse ainda tem um pouquinho mais, porque de fato eu usei muito mais o azul. Meu cabelo obviamente está seco, escovado aqui pela frente. Vou mostrar pra vocês aqui um videozinho que eu fiz lá nos stories, mostrando meu cabelo ao natural. Até comentei um pouco mais sobre, conversei um pouco mais sobre meu cabelo, porque em alguns vídeos surgem dúvidas. Meninas perguntam se eu tenho progressiva, se eu uso progressiva, o resultado do cabelo é com progressiva. E não, não estou com progressiva. A única química que eu tenho no meu cabelo é mechas. Já fiz, já tive progressiva nos fios, porém não as tenho mais em mais ou menos 4 anos, se eu não me engano. Estou muito satisfeita, fica páreo duro com a versão da Pantene 1 minuto, que é uma versão que eu adoro, pelo fato de dar esses resultados, aspectos
que eu comentei, confesso que eu senti uma boa semelhança, pelo menos nos meus fios. Se eu tivesse que comprar novamente, compraria o azul, porque eu gostei tanto da fragrância quanto do resultado dos meus fios. Não que o rosa, como eu disse, não tenha dado, sim, mas eu gosto desse aspecto mais soltinho, levinho, brilhoso. E essa foi a resenha e a minha experiência utilizando o condicionador 1 minuto da Seda. Se você já usa, já testou, compartilha aqui com a gente a sua experiência, que é super importante para ver como que é a atuação do produto em outros tipos de fios também. Deixa aqui nos comentários que eu vou amar saber. Se gostou do vídeo, não se esqueça, clica aqui no gostei, se inscreva no canal e a gente se encontra no próximo vídeo. Beijo, fiquem com Deus e obrigada pelo carinho. Tchau, tchau!